prazer recebê-los aqui, família Premier, muito feliz com a frequência de vocês. Eu sei que não é muito fácil sair à noite, às vezes depois de um dia de uma jornada, né, de trabalho, mas por filho a gente faz, faz e não reclama, né? Então, gente, nós estamos, né, começando com esse movimento que nós estamos chamando de EPA, Escola Premier Aproxima. E o objetivo realmente é essa aproximação. Nós queremos, né, fazer, a Paula vai providenciar uma pesquisa. Primeiro nós falamos assim, olha, quem tiver alguma sugestão de tema, quem tem alguma necessidade, vamos passando as sugestões de temas. Mas eu acho que assim, espontaneamente, é um pouco difícil, pareceu muito pouco. Então a gente vai fazer uma pesquisa mesmo para ver as sugestões que vocês têm, quais as demandas, quais, né, os assuntos que vocês gostariam que, de repente, a gente abordasse, tá? E a gente conseguiu esse espaço aqui, não é um espaço muito grande, por isso que a gente pede a confirmação para realmente, né, de repente, as pessoas não ficarem sem ter onde sentar, né? Que não dá. O assunto de hoje é um assunto bastante provocativo, né? Que nós vamos falar de proatividade, pais proativos e reativos. É um assunto que hoje a modernidade tem exigido das pessoas, essa questão da proatividade. Não adianta nada, de repente, a pessoa ter uma formação maravilhosa, trilhões de cursos, se ela não é uma pessoa proativa. O proativo é aquele que consegue antecipar as coisas, prever. Ele nunca para, nós vamos ver detalhadamente o proativo. E essa proatividade, ela é muito importante também para nós enquanto pais. Muito importante. Principalmente para essa geração que nós temos hoje, né? Que é a geração que a gente está chamando aí de alfa. Porque, gente, os nascidos depois de 2010... são a geração alfa. E os outros, né, que antecederam, a gente está lá meio na dúvida, de repente a evolução, a mudança, as mudanças estão acontecendo de uma forma tão, tão, tão rápida que a gente, de repente, para assim, mas como já? E, às vezes, na mesma família, a gente observa uma diferença de 5 anos entre irmãos e totalmente diferente, né? Bom, eduque a criança no caminho em que deve andar e até o fim da vida não se desviará dele. Isso é uma coisa, na verdade, né, é um provérbio. Provérbios, é bíblico. Meu pai falava isso e eu não esqueço. Então, às vezes, a gente reclamava de algum amigo da escola e aí ele falava assim, ah, tenha certeza que ele não foi ensinado o caminho certo. Certo? E é uma coisa que ele falava e é muito real mesmo. O que que a modernidade exige dos nossos filhos? O que exige de nós enquanto pais? Certo? Nós vamos aqui hoje... Por favor, Paula. Eu preciso comprar aquele negocinho, né? De apertar. Acompanhar a nova geração. Gente, é um desafio. Não depende... Nossa, eu tenho uma boa intenção. Olha, eu estou cheinha de boa intenção de dar conta dessa nova geração. Mas só as intenções... Não adianta, porque é um processo, tá? E todo processo pressupõe uma nova maneira de ser, de pensar, de sentir, de agir. Não é fácil, gente. Quando você se propõe, puxa vida, mas e agora? Qual que é o passo que eu dou? Então, assim, nós temos aqui uma charge, né? Com duas árvores. Uma lá, eu não preciso mais conhecimento, já possuo minhas verdades. Esse é o cara extremamente reativo. Aqui, a árvore extremamente reativa. E aqui, a árvore extremamente proativa. Está aberta, que cresce. Vamos lá, o que que tem? Onde que eu vou ter que mudar? Onde que eu vou ter que me adequar? Certo? Essa mudança, tá? Ela tem que acontecer primeiro dentro da gente. Não adianta eu querer fazer mudanças com os meus filhos se essa mudança não aconteceu comigo. Porque ninguém dá aquilo que não tem. Certo? Aqui eu tenho um filminho que fala muito da questão do exemplo.
Quem veio na última que nós fizemos? Tá. Vocês lembram, nós fizemos uma atividade que hoje nós não vamos fazer, tá? Que era a força da ação. E nós vimos aqui, na prática, né? Nós fizemos uma atividade e a gente viu na prática a força que a ação tem. Não adianta você ter um discurso diferente da ação, certo? E aqui é um filminho que ilustra bem. Adriana, você, por favor, você apaga o botão de cima para mim. É uma música. Se alguém quiser cantar junto, pode cantar. Saber conviver é ser feliz. Dar um bom exemplo é uma coisa boa. E custa tão pouco, não é verdade? São pequenas coisas, mas que fazem a vida da gente ficar muito mais leve e muito mais feliz. Um bom exemplo pode ser coisa pequena. Um bom dia, um obrigado, por favor, não adquire. Um bom exemplo custa pouco e vale a pena. Não tem contraindicação e só depende de você. Exemplo é bom. E ninguém nega, dê um bom exemplo, que essa moda pega. Um bom exemplo é bom humor, é mais carinho, é sorrir pro seu vizinho, é cantar, é ser feliz. É ser do bem, amizade e cortesia, melhorando o dia a dia, transformando esse país. Exemplo é bom, e ninguém nega, dê um bom exemplo. E aí a criança olha para os pais, né, como exemplos deles, como modelos. E a gente realmente, se nós queremos crianças proativas, nós temos que ter essa proatividade, tá? E mudanças implicam num trabalho, olha lá, com valores pessoais e autoconhecimento. Esse autoconhecimento, gente, ele é muito importante. Hoje a gente fala muito do coeficiente emocional. Hoje a gente fala muito que nós temos que desenvolver a competência emocional. E essa competência emocional, ela é formada por duas inteligências. A intrapessoal e a inter. Eu comigo e eu com os demais. E esse QE, essa competência emocional é tão importante porque a gente sabe... Nos dias de hoje, não adianta, como eu já falei aqui no começo, não adianta nós termos aquele monte de certificados se nós não sabemos nos relacionar com as pessoas. Esse autoconhecimento, ele faz parte do QE, ou seja, do coeficiente emocional. E a pessoa que não tem QE é terrível na convivência. Posso dar um exemplo? Às vezes você está lá na família, né? Ou lá no seu trabalho, né? Você, de repente, lá uma mesa grande, o pessoal discutindo alguma coisa. Gente, eu estou com uma ideia legal aqui, um projeto. O cara de QE pequenininho vai olhar assim, ai, né? Nada tá bom. É aquele que quando você entra no ambiente, você fala, bom dia. E ele fala, só se for para você. Né? Sempre tá de mau humor. É uma pessoa de difícil convivência. Então, não adianta o QI altíssimo. Eu tenho que saber conviver, eu tenho que saber me relacionar com as pessoas. E isso é uma lição que a família mais ensina do que a escola. A escola pode, deve, é parceira nisso. Mas é de família, é lá na casa, né? No grupo primário. O autoconhecimento ou inteligência intrapessoal é componente do QE. Então, assim, o QI é formado pela lógica, matemática e pela linguística. E o QI, todo mundo muito preocupado em medir QI. Tem empresas que até hoje fazem teste de QI, certo? Mas estão deixando, porque não adianta nada. De repente, um teste altíssimo lá e a pessoa... Quando vai para a prática ali, não dá certo, tá? O QE é formado por duas também. A intrapessoal e a inter. Eu com os demais, né? E a intrapessoal, ela vai mexer na minha proatividade. Então, nós vamos falar um pouquinho aqui do autoconhecimento. Porque a gente tem que passar isso para os nossos filhos. Por favor, Paula. Gente, que antigo que é isso? Quem é você? Sabe de quem que é isso? Sócrates.
um método, pode colocar aqui, um método socrático, né? Que dizia, conhece-te a ti mesmo, né? A maiêutica, que tirava de dentro. Olha quanto tempo que as pessoas estão já sabendo, pode colocar. E o autoconhecimento, gente, ele é treinável. Olha que coisa interessante. O autoconhecimento é um exercício. Vocês fazem exercício na academia, fazem exercício para tanta coisa. E o autoconhecimento é um exercício mental. Então, você pode um dia chegar na frente do seu espelho e se colocar, né, de repente, como é que eu estou em relação à minha saúde, à minha família, amizade, lazer. Tem gente que fala assim, gente, eu tô com a saúde péssima, meu colesterol tá lá em cima. E fala isso tomando uma cerveja, comendo torresmo. Né? Olha, eu tô precisando caminhar, mas vem de carro, vai de carro, não dá um passo. Né? Então aqui, o autoconhecimento é você que um dia, tá? Se isso já não tá acontecendo, deve acontecer. Isso faz muito bem para a nossa saúde, tá? É, como você está em relação à amizade, lazer, entusiasmo? E esses questionamentos também, de vez em quando, olhar para o seu filho e falar, mas o que é que está pegando? Ou assim, por que que você escolheu esse livrinho de história lá no Mufato, ou sei lá, onde que ele foi que ele escolheu o livrinho? Lá no shopping? Tá, na livraria. Por quê? Ah, ele vai falar o porquê. Desde pequenininho, quando eles escolhem o personagem que eles vão representar, é muito engraçadinho. É autoconhecimento. Por que que você quer ser o Atixi? Porque ele tem alergia igual eu. Resposta de criança, né, gente? Resposta de criança. Então, esses itens que estão aqui, são alguns itens só. Vocês podem mudar isso aqui à vontade, tá? Mas vai ter um dia que vocês vão fazer igual essa moça pintada por Picasso, né? Essa tela chama Moça no Espelho e é do grande Picasso. E um dia você vai se defrontar com esse espelho e vai perguntar, como é que eu estou em relação a Deus, ao sucesso, felicidade, a questão da consciência, a velhice, profissão, eu estou fazendo aquilo que eu realmente gosto. Porque se você não faz aquilo que você gosta, meu, você está fadado ao fracasso. Você tem que buscar aquilo que realmente te, sabe, pelo amor de Deus, isso me realiza. O ser humano tem uma necessidade grande, né, de realização, e desde pequenininho. Quando eles fazem os primeiros desenhos e mostram assim, como é linda do mundo, às vezes, né? Tem nada lá. Ai, que lindo, né? E eles têm toda uma logística para explicar aqueles rabiscos para a gente, né? Conhece-te a ti mesmo. Então, como você vai fazer esse exercício? Você. É só você com você mesma. Mas se o seu filho percebe que você tem, tá? De repente, essa... Você faz, você tem essa ação, tá, de repente se conversar com você, ou então frente a frente com ele, quando eles são principalmente adolescentes também, tá? Conversa, gente, porque eles estão numa fase na adolescência que eles precisam muito de toque, mas não o toque físico como os pequenos, é o toque psicológico, tá? Quando eles são pequenininhos, é o toque físico que vale. Eles vão crescendo, você vai trocando o toque físico pelo toque psicológico, né? Pô, meu pai está conversando comigo como alguém que é. Opa, tá vendo que eu cresci, né? Continuando, Paula, por favor. Se alguém quiser fazer qualquer comentário, gente, fiquem à vontade. Por que que nós estamos falando da questão da proatividade? Tem muita gente que fala assim, olha, é muito fácil ser proativo quando não se tem problemas. E quem não tem problema, gente? Quem não tem? Sabe, quem não tem problema está lá... Como é que é o nome? Lá do cemitério da São Pedro? Quem não tem problema está lá. Porque quem está para o lado de cá, tem problema. Todos nós... Mas não tem um ser humano que não tenha problemas. Mas nós temos três tipos de problemas.
Existem problemas que nós temos controle direto sobre eles. Ou seja, só depende de mim. Ó, eu resolvi que eu vou tirar o pão da minha refeição. Porque o pão tá me fazendo mal, tá me dando azia, tá me engordando, tá me aumentando o colesterol, parará. Depende de quem? Só de mim. Eu resolvi que eu vou estudar um pouquinho, nem que for 15 minutos por dia, eu vou ler alguma coisa, vou ouvir um vídeo. Depende de quem? De você. Eu resolvi que eu vou tratar diferente meu filho. Depende de quem? Só de vocês. Então, controle direto só depende de mim. Mas existe um problema que é controle indireto. Existem outras pessoas envolvidas. Eu quero ir lá na palestra, mas eu não tenho com quem deixar as crianças. Né? De repente você precisa de alguém. Eu quero fazer essa viagem. Não, eu quero, mas gente, olha, esse mês não está dando. Olha, eu tive despesa disso, extra, eu tive despesa. Não depende só de você. Eu preciso fazer essa excursão com os meus alunos, mas não depende de mim. Eu preciso da autorização do local, se tem data disponível, do ônibus. É muita coisa envolvida, tá? E existem problemas que o controle é inexistente. Olha, pode chorar que você não tem controle nenhum sobre isso. Vou dar um exemplo aqui. Alguém tem controle sobre o passado? Passou, passou. Não adianta ficar choramingando em cima do leite derramado. Não adianta. Não tem conserto. Gente, eu tenho problema, eu tenho controle sobre o governo? Não tenho. Eu tenho controle, de repente, sobre o clima? Não tenho. Olha, nós temos aqui uma charge mostrando, vendo o guarda-sol, né? O sol danado. O cara proativo, o que ele faz quando muda para chuva? Vendo o guarda-chuva, né? Depois só a plaquinha aqui em cima do sol, não é mais sol? Muda para chuva. Se ele fosse um reativo, ele ia ficar, ai, tanto guarda-sol que eu tenho aqui, e agora essa chuva, ele ia ficar chorando, né? Porque o reativo reclama, tá? Continuando, Paulinha. A forma como nós encaramos os nossos problemas é que nos transforma em proativos ou reativos. A forma como nós encaramos as nossas dificuldades, tá? É que nos faz vencê-las mais cedo ou não. Isso é uma coisa, assim, básica, tá? Continuando, olha lá. Pais, ai, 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 né? Como nós vimos aqui, todos nós temos problemas, tá? Pode clicar para mim. Os proativos, eles focam nas situações que eles podem modificar. Eles são positivos, eles são generosos nos estímulos, eles sabem elogiar, eles sabem a hora só de escutar, porque tem hora que não dá para falar, tem que ser só o orelhão. Pai e mãe tem que brincar de orelhão, né? Como ser vivo, todos somos seres vivos, nós temos aqui a área de preocupação, tá? Normal. Aqui nós temos o trabalho, os encargos financeiros que, né, de repente nos preocupam, a saúde, a crise, a área de preocupação. Porém, a área de influência do proativo é uma área que se estende. E quando ela se estende, ela diminui a área de preocupação. Então, é uma coisa assim tão lógica, mas é tão lógica. Coloca mais um item aí para mim, Paula. Independente do tempo, do ambiente, os proativos, eles estão sempre fazendo, sempre agindo. Então, às vezes, a gente ouve histórias, né? Histórias reais. Nossa, como que conseguiu essa pessoa? É de uma proatividade incrível. Eu conheci, nessas minhas andanças aí pelo mundo, eu conheci uma professora, o nome dela é Cláudia Onília, e ela é uma professora de literatura de uma cidade que é um ovo, lá no Espírito Santo, chama Castelo. E ela trabalha com na única escola pública que tem no Espírito Santo, chama lá no, desculpa, em Castelo, chama João Blay, a escola. E ela trabalha ali, tá? E ela ouviu uma notícia que nós todos ouvimos, que os traficantes estavam sendo
né, expulsos do Rio de Janeiro, aquela época que o exército entrou aqui, né, e eles prometeram que iam invadir os estados vizinhos. Cláudia Onília, uma professora pobre, gente, mas pobre, ela pegou, levou a situação para a sala dos professores. Gente, nós temos que fazer uma campanha de drogas, os nossos jovens, olha, eles são o alvo. Por que que eles são o alvo? Pobres. Né? O que, de repente, um jovem do interior, tem gente com vida muito difícil. De repente, o que ele ganha, tá? Ele ganha muito mais que o pai, de repente, ganha num ano, ele ganha numa travessa de... uma levadinha, uma brincadeira de mula, como eles chamam lá, né? Mula. E a Cláudia Onília fez um projeto de combate às drogas com os alunos. A diretora falou, você não me vem com história, hein? Que eu não tenho verba nem para vassoura e sabão. Mas independente, ela fez. Ela não queria saber, nós temos que fazer. E ela fez, gente. A Cláudia Onília, vocês terem uma ideia, ela não tem nem celular. Quando ela quer falar comigo, ela liga a cobrar, tá? E-mail, ela passa de uma escola de inglês, única que tem na cidadezinha de Castelo. Ela me passou um jornal, ela foi homenageada como cidadã honorária de Vitória. Pelo trabalho que ela fez de combate às drogas. A cidade em volta de Castelo, tá? Sofrendo horrores com os jovens que viraram mulas. E os meninos dela, quando eu fui conversar com eles, os olhos brilhavam quando eles falavam do projeto, gente. Isso é vida, isso é real, né? Uma professora extremamente proativa. A dificuldade? Tinha. Não. A coordenadora falou para ela, olha que você tem que dar conta do livro de literatura. Ela arrumou um livro de literatura que tinha a ver com droga para trabalhar com os alunos. Mas ela trabalhou... E isso é uma pessoa proativa. Como nós conhecemos tantas pessoas que dão conta de famílias inteiras, mães sozinhas, ou às vezes pais, né? Que dão conta dos filhos. E o reativo? O reativo, ele também tem a área de preocupação, tá? Mas a área de influência dele encolhe. Por quê? Porque ele não age. Quando eu diminuo minha área de influência, eu aumento a minha área de preocupação. Isso, para nós, enquanto pais, é fundamental. Porque, por exemplo, quando a Cláudia Onília olha para os alunos e pede alguma coisa, eles saem que nem um tiro para fazer o que ela pede. A área de influência dela é imensa. Ela tem problemas? Continua tendo. Tá? Dificuldade, o marido não tem emprego, vai trabalhar... no estado de Minas Gerais, que é vizinho por ali, de Castelo, nas minas, extraindo minério, gente. Olha que dificuldade. Como é o reativo? Não age, fica paralisado, tá? Só reclama. Eu vou colocar aqui algumas frases, por favor, Paula, de proativos e reativos. Até a expressão é... né? Olha o proativo. Eu consigo melhor disciplina, eu administro meu tempo, eu consigo fazer mais com menos, eu trato bem meus filhos e familiares. Só depende de você. E o reativo? Ai, se eu tivesse filhos disciplinados. Não tenho tempo. A crise financeira não me permite dar o que eles pedem. Tenho familiares problemáticos. Olha, duas palavrinhas que representam os dois. Ação, reclamação. Então, quando você for, de repente, se deparar com uma situação com seu filho, lembra da proatividade. Ouça primeiro, avalie o que está sendo colocado, tá? Não reclame. Ouça primeiro. E analisa com eles. Eles são muito inteligentes, gente. Desde muito pequeno, eles são muito inteligentes, tá? Ficou claro até aqui? Alguém quer fazer alguma colocação, alguma pergunta? Estão tão quietinhos, olha. Pode conversar, gente. Não vai ter prova. Então, hã? Só amanhã vai ter prova.
primeiro ao quinto, tá? A do sexto ao nono é depois de amanhã. Então vamos lá, continuando aqui. É, prova é uma coisa que a gente tem que ter muita proatividade com ela, né? Se você ama seus filhos e entenda que amar é um bem que se realiza por meio de ações, nós falamos no nosso primeiro encontro da importância da ação, da força que a ação tem, né? Nós fizemos até aquela roda, aponte o que você está ouvindo. Foi muito legal, porque a gente entende o que é a ação. Não adianta você chegar para ele e falar assim, filha, eu te amo, com ações amorosas. E uma das ações mais amorosas, quem estava na última reunião? Dar limites. Uma das ações mais amorosas que a criança tem. Sente, né? Se você quer ensinar cidadania, não adianta aquele discurso lindo. Pega lá uma música que fala de cidadania. Pega um texto, sei lá, pega o que vocês quiserem. Não adianta. É com a sua ação que você vai ensinar o seu filho. Não adianta, gente, tá? Ações cidadãs. Puxa, é... De repente, né, a gente faz a gincana do Junho Solidário, de repente, é difícil ensinar, é difícil. Ações solidárias, a criança tem que vivenciar, o jovem tem que vivenciar. Agora, eu acho uma coisa muito interessante, o ano passado, a gente, pela primeira vez, convidou os pequenininhos do primeiro ao quinto, né, do segundo ao quinto, para ajudarem as equipes do sexto ao nono. E esse ano, não, desde que terminou a gincana, a Vitória, que está indo para o terceiro ano, ela está juntando lacre de lata. Eu não sei quem que vai ser minha equipe, vó, mas eu já estou juntando os lacres e tem uma porção de crianças pequenas juntando lacre, já para ajudar a equipe que vem, né? Que vai ser dela, vai ser a parceira dela. É impressionante, é com ações. E eles viram, a mulher foi, né, do Hospital do Câncer agradecer os lacres. Foram 98 garrafas de 2 litros, gente. Então, eu falo assim, ações cidadãs. Mas, pai e a mãe, dando um exemplo, permitindo que, de repente, uma pessoa sente no lugar, uma pessoa de mais idade, ajudando uma pessoa que, de repente, tem dificuldade de locomoção, é, dando a vez do estacionamento, né? Certo? Ações. Continuando, Paula. Olha, a gente não tem todos os pais aqui com formação pedagógica, mas todos nós entendemos o que é uma poupança. Tá? Poupança. Ai, tem gente que quando nasce, assim, a criança nasce, a avó pega e dá um dinheirinho para pôr na poupança. Tem vó que já quer fazer poupança para neto, né? Vamos lá, pais proativos, nós vamos fazer de conta que existe uma poupança chamada poupança emocional. Olha só, cadê as psicólogas? O que vocês acham dessa ideia da poupança emocional, Juliana? Legal? Quem mais? Tem mais, né? Tem mais gente aqui da psicologia lá. Investe na poupança emocional. Olha o que nós vamos depositar nessa poupança. Depende de quem? Só de mim. Atitudes de cortesia, eu vou depositar gentileza, ações honestas, manifestações de afeto, cultivando os mitos do cotidiano. Nós falamos da importância, de repente, né, de muitas coisas que foram perdidas, como aquele almoço de domingo, onde todo mundo confraternizava, né? Falamos do namoro, que foi substituído pelo ficar. Tantas coisas, gente, que existiam e, de repente, os nossos filhos não têm mais, né? Mitos do cotidiano. Pais proativos, eles fazem esta poupança emocional. Daí, o que acontece? Essa poupança gera facilidade e eficácia na comunicação. Se eu preciso dizer um não para o meu filho, vai ser mais fácil, porque eu tenho um canal aberto de comunicação, tá? Alto nível de confiança, se ele tiver um problema, se ele tiver uma dúvida, ele vai confiar, ele vem até mim, vai conversar comigo. Credibilidade, flexibilidade nas ações, dando abertura, tá? Para as novas alternativas, para as novas opções. Continuando, mais um clique, Paula. Aí, quando você tem, é igualzinho poupança, quando você tem o depósito, quando você tem o que sacar, você pode, de repente, fazer uma cobrança, tá?
E aí é uma coisa, sabe, que não vai gerar aquele desconforto, aquelas guerras verbais, aquelas... tá? Vai, continua aqui. Vamos falar mais um pouquinho dos pais proativos. Essa poupança emocional, ela deve receber depósitos contínuos. Não é igual a poupança em dinheiro, que você põe lá uma grana e pronto. Não. Todo dia, gente. Sabe aquela musiquinha? Antiga, todo dia ela faz tudo sempre igual. É por aí, tá? Então, você vai diariamente fazendo os seus depósitos. O que que acontece? Ações proativas, tá? Perguntar para o seu filho. Algumas ações, são sugestões, tá? Como que foi o dia dele? Não é aquela pergunta assim, como é que foi seu dia? E daí você continua andando, a criança falando pro ar, né? Ou então, você está lá, como é que foi seu dia? E começa a prestar atenção em tudo que está acontecendo e nada de dar atenção para ele ali. Perguntar como foi o dia. Ler as anotações do aplicativo, os informativos. Nossa, que legal! Olha, vocês vão fazer isso, que legal! Olha, vai ter isso. O que vocês vão fazer com ele? Com esse material que você vai levar de pesquisa e tal? Conversar com os professores sempre que tiver dúvida. Comparecer às reuniões da escola. Estimular a autonomia, porém com supervisão. Não se colocar como vítima. Eu faço tudo por você. Eu me mato de trabalhar. Né? Sabe aquele trabalhão mexicano, né? Então, a criança sabe. Com certeza ela sabe. Ó, não estou dizendo que são só essas, não. Estou listando uns exemplos de ações, tá? Continuando. Uma das ações muito é o diálogo. O diálogo, gente, é muito importante. Lembrando que é uma via de duas mãos, que o diálogo tem palavras, mas tem escutas, tem silêncios, tá? E os reativos? Claro, né, gente? Deposita nada, né? Manda quem pode, obedece quem tem juízo. Quem já lembra disso? Quem lembra disso aqui? Eu, do meu tempo era assim, manda quem pode, obedece quem tem juízo. Diálogo não existe. É só uma reclamação. Baixa esse som! Né? Cabelo horrível, desliga esse celular! Tá. É uma coisa horrorosa! Arrume a bagunça do seu quarto! E assim vai. Não tem um elogio, não tem um olhar doce. Não tem, gente. Isso é uma falta. Vocês não têm noção. Pais reativos não depositam nada. Tem o que sacar, gente? Não tem. Sem depósito, a poupança emocional fica com saldo negativo. E na hora que eu preciso, né, realmente, de colocar alguma situação, um não, o que que vou ter lá? Guerras verbais, portas batidas. Você não me ama. Eu não sei por que que você me põe no mundo. O que mais que eles falam? Vamos lá. O que mais que eles falam? Minha mãe não gosta de mim, minha mãe me odeia, meu pai me odeia, né? Por que que eu vim ao mundo, não é assim? Por aí, né? Mais ou menos. Então, atitudes defensivas, hostilidades, né? E o pior de tudo, o distanciamento emocional. Isso é o pior, que ele não quer nem saber, cortou relações, né? É um distanciamento que não tem sessão de terapia que resolva. Eu sempre falo, quer ir na terapeuta? Vai. Mas vai para se ajudar. Porque não adianta a terapeuta orientar e você chegar em casa e não faz. Tem que ter ação. E tudo é trabalhoso, gente. Tudo tem que ter a nossa ação. E quando você age, você sabe que você vai ter o trabalho, tá? Aí o distanciamento emocional resulta em autoestima baixa e assim vai. É uma bola de neve, tá? Pais reativos, é muito complicado na nossa vida. Vamos lá? Nós temos um filme aqui de pais que foram meio que pegos de surpresa num dia da escola. De uma escola em São Paulo. Thank you.
Bom dia. Mais uma vez estamos aqui reunidos, só que dessa vez não será uma reunião de pais para falar sobre o desempenho dos filhos de vocês. Vocês vão fazer uma prova do quarto ano e essa prova é a mesma prova que os filhos de vocês estão fazendo nesse momento na sala ao lado. Na verdade, foi pânico mesmo, né? Porque a gente está acostumada a cobrar e ali a gente ficou meio na posição contrária, né? Sendo cobrado. Acho que ela foi bem, que ela é bem esperta. Nem sonhava em que ia ter que fazer uma prova e o conteúdo iria ser o mesmo que a minha filha está fazendo, né? Eu não vou fazer isso com vocês, tá? Ele deve ser tirado do zero. Eu fiz questão de colocar pessoas comuns, né, pais, que têm uma vida bem agitada, que Rio de Janeiro é agitadíssimo, muito mais que aqui, né, mas eles acham um tempo para, de repente, participar, ver. E eu achei interessante colocar a prova, e fiz questão de colocar a prova, porque um dos grandes, né, um dos grandes motivos da reatividade das famílias é com relação ao resultado das provas. E isso é uma cultura, a gente sempre, desde o primeiro aninho, a gente coloca para as crianças a questão das provas, a gente fala assim, gente, vocês vão ter que fazer aquilo que vocês sabem. Lembra, está tudo dentro da cabecinha de vocês. E, olha, se vocês não acertarem, vocês vão fazer de novo. Sabe? Não colocar a prova, o resultado da prova, como uma coisa assim que, pô, é o fim da picada, é o fim do mundo. Porque isso destrói a confiança da criança, né? Deixa ela com uma... Deixa a criança com uma autoestima muito rebaixada. Eu não vou dar conta. Aí ela já vai com aquele desespero, tá? Com medo, e isso dá branco.
E isso é um fenômeno psicológico que a gente conhece como escotoma. Dá um branco mesmo, depois que ela está lá corrigindo a prova, o professor já entregou, ela fala assim, mas eu sabia isso. Mas na hora, né, o emocional atrapalha. E esse emocional, a gente tem que dar confiança. Você estudou, você fez todas as tarefas, então você tem todas as condições de bem. Mas ele acreditar que ele pode, tá? E que não precisa, de forma alguma, você ser o nota 10 da sala. Não precisa, tá? Porque nós sabemos. Eu tive alunos no tempo que as meninas eram bem mais novas, há muito tempo atrás. Elas morrem de raiva quando eu falo assim, né? Há muito tempo atrás, né? Quando era positivo ainda, o positivo tinha um certificado que chamava Posicobra. Mas eu tinha uma raiva daquilo, que eu falei, nunca na minha vida eu vou fazer isso na minha escola. Posicobra era um diploma dado para os melhores alunos da sala. Eu ficava morrendo de pena, porque a Adriana tinha facilidade, né? E tirava, por quê? Porque a gente reteve a Adriana no terceiro ano, ela nem sabia disso, que ela foi retida no terceiro, e a Fabiana não conseguia. A Fabiana era excelente jogadora de basquete, né? Aí a Fabiana um dia falou assim, bom, então a Adriana é pose cobra e eu sou pose minhoca. Ah, gente, que judiação, né? Então, o que faz, né? Hoje as duas, né, levam a vida, poxa, trabalho, mas isso não vai fazer, de repente, aquele mais ou menos feliz, não vai? Pelo amor de Deus, as múltiplas inteligências, como é que fica? A Fabiana, ela só não é um as do basquete porque ela machucou o joelho. E o técnico pôs ela para fazer exercício ainda com o menisco machucado. Ela ia fazer teste no Minercal, então ela era uma Paula, né? Uma futura Paula. Acabou a carreira. Acabou. Tá? Mas isso não pode fazer dela uma pose minhoca, certo? É uma judiação, gente. Então, são coisas que não levam a nada. Comparação, tá? E a prova é um detalhe que deixa os pais numa reatividade e passa essa atenção para os filhos, tá? Não estou dizendo que nós vamos levar frouxo, não é assim. Tendo regra, tendo o hábito de fazer tarefa, tudo no mundo, gente, é causa e efeito. Vem! Vem, o resultado vem. Se você estudar, você vai ter resultado. Se você fizer, prestar atenção na aula, vai ter resultado. Pode ter certeza, né? Continuando ali, nós temos os depósitos que o seu filho espera de você. Então, olha, compreender as fases, as características da fase em que ele se encontra. Se ele é um pititico, se ele é uma criança, se ele é um pré-adolescente, se ele é um adolescente, seja lá a fase em que ele se encontra, cada fase tem características próprias, né? Atenção aos detalhes que para ele são importantes. Ó, hoje a mãe fez aquela salada temperada com limão, do jeitinho que você gosta. Ou então você tá andando com seu filho assim, põe uma música no rádio e falou, filho, essa música é aquela que eu vi você curtindo outro dia. Nossa, meu pai sabe que eu gosto dessa música. Isso faz uma diferença que vocês não têm noção. Tá? Aqui, honrar as promessas e compromissos. Se você prometeu alguma coisa, só prometo que você pode cumprir, certo? Não prometa coisas que você não pode cumprir. Mas a criança, aquela coisa da ação, do exemplo, né? Se o pai não honra as promessas e compromissos, a mãe não honra, então o que que vai, né? Clarear as expectativas. Filho, não vai dar para você ir nessa excursão esse ano? Ó, nós estamos assim, assim, assim. Mas o ano que vem você vai com a turma. Vamos fazer uma poupancinha? Vamos fazer não sei o quê? Clarear as expectativas. Não é só o não. Ainda mais quando eles são um pouco maiores, que já está, né, o raciocínio lógico entrando. Peraí, pelo amor de Deus. Eu tenho que tratar esse ser como um ser pensante, né? Demonstrar honestidade e integridade. Tem um filme, eu até pensei em trazer, mas ficava muito longo daí. A mãe está no mercado com o filho, no caixa, assim, passando no caixa, e uma pessoa que está na frente dela deixa o dinheiro cair da carteira. Ela pega na hora e põe um pacote de alguma coisa em cima do dinheiro para esconder. E o filho, pequenininho, assim, espiando no balcão, vê ela fazendo isso. Aí aparece o menino jogando bolinha de gude
E o moleque derruba as bolinhas numa moita, ele vai lá e pisa, para o colega não ver, eu vou levar essas bolinhas para mim. A mãe ia levar o dinheiro escondido. Então, gente, eles veem tudo. Tem coisas que chocam, sabe, quando a gente vê. Preste atenção, eles estão olhando para tudo que nós fazemos, né? Ao fazer um saque, tipo assim, ai, esse seu colega é insuportável, não sei o quê. Não, mas ele não é. Sabe que ele é legal? Puxa, eu fui conversar com ele, não é que ele é assim, assim. Se você, de repente, reconhecer que você, puxa, eu estava enganado com relação a isso. Não, ó, me dá uma chance aqui que eu vou acertar com você agora. Ó, me dá uma chance aqui, vamos fazer junto? Me ensina aqui. Nossa, coisas que eles têm para ensinar para a gente, eles têm de monte. Gente, eles são impressionantes como eles aprendem, né? Continuando aqui, Paulinha. Deixa eu fazer um comentário. Até dois. O que aconteceu hoje com a Chega Vim? Ah, não, aí ele veio contar hoje que eles fizeram muita bagunça na sala. E aí, mas mesmo assim, a Chega Vim deixou de brincar de qualquer série, porque ela tinha prometido, mamãe, combinado é combinado. Viu? Eu falei, mas não teve consequência, porque ela não levou a gente no parquinho, né? Ah, isso, agora ela Gente, a gente é modelo o tempo todo deles, né? O que, que vai fazer? O que, que vai fazer, né? Olha, na verdade, existem estereótipos, né? Então, tem coloquei aqui, tipo de pais, tá? Não briguem comigo, mas tem muitos pais desses que eu encontrei pela vida, tá? O inseguro. Esse ano, gente, eu vou fazer 50 anos de escola. Não é de idade, não, tá? Ó, quem já foi meu aluno? Ali tem, ó, tá vendo, gente? Né? Vamos ficar quieto. Inseguro. Se eu contrariar meu filho, eu vou perder o seu amor. O ser humano morre de medo de perder o amor. Tá? Ó, hoje é seu dia de dar bronca, porque senão ele vai gostar só de você, ele não vai gostar de mim. Certo? O inconsequente. Vou deixar que ele quebre a cara sozinho. Né? Foi assim que eu aprendi, ele vai aprender assim. Ou irresponsável. Vou deixar na vontade de Deus, coitado de Deus. Ele cuida, né? O imaturo. Olha, não, devagar, Paulo. Filhão, hoje eu vou com você lá na sua turma com churrasco. Ó, ó, e o paizão vai com aquela, sabe aquela, você me empresta aquela bermuda cargô que você tem, se curtona, né? Peraí, pai, você vai no meu churrasco? Eu não vou mais, pai. Você acha que eu vou pagar esse mico? Gente, se você quer ser amigo do seu filho, você pode ser um pai amigo, mas você não pode ser da turma. Porque quando você entra na turma, o filho vira órfão. Olha que coisa triste. Cadê a psicóloga? Não vira órfão. Pai, pode ser muito legal, mas tem aqueles pais assim que não sabem. Aí o adolescente olha assim pra ele, ai, que ridículo, eu não vou mais, pai. Foi cancelado o churrasco. Né? Ou então, quando a mãe, né, adolescente, gente, de repente, elas eram tão assim amorosas e vivas, de repente, um trem, né? Aí ela tá lá sentada com você, com a cabeça no colo, você fazendo cafuné, aí chega uma amiguinha, né? Ela muda, parece um capiroto, tomou conta, né? Ela muda totalmente. Daí ela olha assim, amiga, vamos lá pro meu quarto, né? Ignora a mãe ali, né? Menino faz isso também, tá? Fecha a porta do quarto, não deixa pra... Normal da idade. É a idade, né? Então não queira ser da turminha. Oi, filha, me empresta aquela sainha. Ah, eu quero ir lá levar você lá na festinha, até vou entrar. Para com isso. Pelo amor de Deus, cada um no seu pedaço, né? Cada um no seu quadrado, tá? O ausente. Não sei nem a série que ele tá fazendo. Mas o senhor veio fazer matrícula aqui? É. Ah, por favor, procura aí, que eu não sei nem o ano que ele tá fazendo. Não sabe nem o ano que ele tá fazendo, né? Meu problema é pagar a escola, o resto é com ele. Tô pagando, né? Continuando lá, Paula. O ausente é terrível. O ausente dói, gente. O ausente dói, dói muito. O incongruente. Nós brincamos de incongruência na última reunião, né? Faço o que eu digo e não faço o que eu faço.
é aquele que não grita, e ele está dando o maior berro do mundo, né? Não mente, e ele está mentindo, ele vê o pai mentir, tá? Continuando lá, Paulinha. O cego, ai, meu filho jamais faria isso, né? Ponho minha mão no fogo, vai queimar. Não pode ser cego, gente. Ainda bem que tem câmera. Agora a gente chama o pai para assistir filme. Vamos assistir um filminho? Tem filminho, tá? Ô conservador, no meu tempo não existia tantas mordomias. Era na dureza, né? Coitada criança, tá? Então eu não tive, não precisa você ter também. Dramático, olha para trás. Quantos gostariam de ter metade do que você tem, né? Você não dá valor pra nada. E aí tem o outro lá, né? Que vítima. Como eu sofro, né? Eu me mato pra que nada falte pra você. Gente, pensa bem. São estereótipos, tipos de pais. Todos eles muito reativos. Certo? Todos muito reativos. Continuando ali, o violento é na paulada, tá? A gente tinha uma aluna que agora já está na faculdade, que a gente não contava para a mãe, não deixava ninguém postar que a menina não fazia tarefa, quando ela escapava a tarefa, porque a mãe dela dava tanto nela que ela chegava com os vergões mostrando para a gente. Isso é uma covardia, isso é uma covardia, sabe? É bater para de repente descarregar a própria raiva, né? Isso é uma coisa horrível, gente. Tá? Continuando lá. Vamos lá, Paulinha. Ai, olha o coração pulsando. Educar a mente sem educar o coração não é educação. Tá? Eu acredito muito nisso. Certo? A gente tem acompanhado resultados de crianças que foram crianças, né? Agora são já adultos. E a gente tem um retorno muito legal de como eles estão, né, se saindo na vida. E a gente sabe que exteriorizar o nosso amor não fez mal para eles. Exteriorizar o quanto a gente gosta deles, o quanto a gente se preocupava com eles, não fez mal, tá? Eu tenho um filminho aqui. Antes de pôr o filme, Paulo, deixa eu falar um pouquinho. Senão ela põe o filme, mãe, acaba logo. É duro fazer palestra com o filho, viu, gente? Pior plateia. Eles ficam, né? Ó, contando, ó, né? Bom, tá pensando que é fácil? Ó, drama! Pensa que é fácil eu! Não! Olha, esse filme é assim. Por que, que a gente vai colocar? Porque é uma criança. Né? E o ser humano, na sua essência, ele tem as mesmas necessidades, sabe? Então, assim, independente da cultura na qual ele está inserido, independente da época em que ele viveu, ele tem necessidades, né? Fisiológicas, comer, beber, abrigo, proteção, e tem necessidades psicológicas, amar e ser amado, né, etc. Ser reconhecido, ser aceito, tá? E o ser humano, a gente percebe assim, que ele tem muito, muito problema com exteriorizar o amor. Quando eles são pequenininhos, os filhos, é fácil. A gente vê muitas manifestações de afeto quando eles são pequenos. E aí as crianças vão crescendo e, de repente, acabou o chamego. É uma pena. É uma pena, isso não podia acabar, tá? E às vezes a gente assim conversando, mas por quê? Ah, o negócio é o seguinte, vai pensar que eu sou frouxo, né? Vai pensar que estou dando moleza, porque as pessoas acham que se elas demonstrarem o amor, o sentimento, né? Elas podem ficar vulneráveis. Ou, de repente, a pessoa pode interpretar como uma pessoa mais fraca, tá? Então, não, tem que ser durão. A gente viu ali naquele filme daquele pai, o pai falando e escorrendo lágrimas, a criança também. Tem que se emocionar, né? Então, esse filminho é de um menininho e, como ser humano, né, suas necessidades, ele quer ser amado, mas ele tem um pouco, já está pegando aquela cultura da vergonha de dizer que ama, tá? É um chinês,
Gente, era o nosso recado de hoje, tá? Eu espero ter ajudado, contribuído. E agora eu gostaria que vocês fizessem algumas perguntas. Tomara que o Zé vai responder. Os papais aí de plantão, as mamães. Eu sei que tem pais aqui que são de crianças bem pequenininhas, mas eles crescem, gente. E é tão rápido, tá? E tudo é plantado ali, no começo da vida, né? Ninguém vai fazer a perguntinha? Credo. né? Não gostaram da aula. Não, tô brincando. Pessoal, mas então assim, ó, nós vamos, a Paula vai lançar uma pesquisinha, se vocês daí puderem sugerir alguns temas, tá? A gente está à disposição. Nós não queremos que o EPA, de forma alguma, deixe de existir. Nós prometemos que a gente vai fazer de tudo. Às vezes, pode ser que a gente convide uma pessoa que a gente não conheça, né, que não saiba, de repente, o resultado, o efeito que vai fazer com vocês. Eu acho assim, é muito complicado. Às vezes, você chama uma pessoa de fora. Eu sempre, quando sou convidada para fazer palestra, eu falo assim, onde que você me assistiu? Eu sempre pergunto. Tá? Por quê? Porque se a pessoa vem convidar, porque ela sabe, né? E é muito, às vezes é complicado, às vezes a gente chama uma pessoa e não corresponde à expectativa. Mas assim, não importa, a gente, né, quer realmente levar o EPA para frente, um espaço nosso aqui de escuta, de diálogo mesmo, só que eu queria que vocês também falassem. Tá? Primeiro, quem vai falar? Fala, minha querida Denise! Agora, eu vou dizer assim, eu com as meninas em casa, eu tenho uma questão agora que tá pegando, porque elas têm as amiguinhas... O filme não chega até aí. Não, acho que tá tão... E assim, daí, quando vai uma amiguinha em casa, aí ela pega a amiguinha, gruda e despreza a irmã. Aí a irmã começa aquele chororô, e aí vai fazer birra. Aí eu vou lá, vou apoiar e tal, mas aí depois é o contrário. Quando chega a amiguinha da outra, acontece a mesma coisa. Então, eu fico, então assim, aí assim, eu tô comentando isso com você pra você dizer, como é que a gente faz uma hora dessa? Ó, não faz, tá? Por quê? Irmão que nunca brigou com irmão, na idade adulta se separa. E graças a Deus que elas são irmãs, têm irmão para brincar. Porque na convivência com os irmãos é que elas vão... É o primeiro treino, gente, para o convívio social. Você entendeu? É normal essa posição. Minha amiga chegou, eu vou isolar minha irmã. Normal. Tá? Mas não faz nenhum drama com isso. Ah, vem cá, vem ajudar a mãe a fazer salada. Vamos picar cenoura, vamos picar tomate, né? Ai, que delícia, vamos fazer batatinha. Daí as duas vão ficar com inveja. Olhando para ela fazendo a comida. Entendeu? Faça uma coisa mais gostosa com ela. Tá? Uma sugestão. Mas assim, não tem nada demais, não force. Irmão caçula é uma coisa assim que eu acho que tinha. É uma síndrome, tá? Eu vou falar uma coisa para vocês. Irmão caçula é assim: quando os pais não estão perto, ele é um doce com o irmão mais velho.
Aí o irmão mais velho, vai buscar água, ele vai correr, né? Pega uma maçã na geladeira, ele vai. Faz tudo pro irmão mais velho. O pai chega, a mãe chega, ele começa no irmão mais velho. Ó, tá? Não pode tomar partido, não, gente. Não pode, tá? Porque se ele tá provocando, ele tem que saber a responsabilidade dele perante esse ato dele, certo? Não tomem partido, porque lá fora ninguém vai proteger caçula. Não existe caçula. Tá? Se ele provocou, ele vai ter que arcar com a reação. E se a mais velha é uma banana? Se a mais velha é uma banana, é. Tadinha, né? Não. É. É, mas é a menina. A menina, é, quando ela tem um irmãozinho, com a diferença que tem os seus dois, ela é meio mãezinha, ela quer ser meio mãezinha na judiação. Ele vai aproveitar muito dela ainda. Até ela entender. Posso falar pra ela reagir? Eu tô mandando ela reagir com ele. Não, você pode instruir ele de não fazer isso. Que a irmã ama ele, né? Né? A irmã te ama. Mas você pode, separado dele, você pode falar. Mas não na hora ali na frente, não. De preferência, não. Gente, criança, convívio com o irmão é uma... Pelo amor de Deus, uma lição de vida. Graças a Deus que tem dois para brigar, né? Que bom. E é normal. Quando eles estão com... De preferência, ó, se a diferença é 3, 4 anos, essa diferença, ela só vai diminuir com o tempo. Tá? É. É, longe de casa os mais velhos são os doces com os mais novos. Cuida-se. Ai, não vai bater a cabecinha, tá? Mas lá perto é a coisa mais engraçada, né? Mas, ó, saudável convivência de irmãos, brigas, tá? Irmão que não briga com irmão na idade adulta se separa. Isso porque eu já vi muito, muito, muito irmão se separar de irmão. De não ter mesmo convivência, tá? Faz parte, é um jogo da vida. Quando existe menino e menina, o que, que vai acontecer? Eles vão ter grupos diferentes. Quando é do mesmo sexo, o pequeno sempre quer ir atrás do mais velho e é um inferno. Porque ele não vai aguentar, tem uma certa idade lá de, né, 12, 13, assim, que eles não querem saber dos pivetinhos perto. Né? Ai, só atrapalha esse menino pequeno. Ai, chato, né? Aí bota um monte de apelido e faz bullying. É, mas aí se a pequena tá lá no quarto estudando, a mais velha também vai lá estudar. Também vai, olha aí, que ciúme que ela tem, né? Ó, essa coisa é dos dois lados, ela quer provocar, é uma provocação. O que que é provocação, gente? O que que é provocação? Eu estou provocando uma ação. Alguém vai ter que ter uma ação para comigo. Eu estou isolada, eu não quero estar isolada. Então, a outra, vou lá provocar. Se a minha irmã não reagir, a minha mãe vai reagir. Alguém vai reagir. Provocação. É uma provocação mesmo, né? Fala, querida. Agora que eu estou morando com a minha irmã, eu percebi que eu era uma mãe totalmente reativa. Quase todas as opções, até falei pra ela, as poucas do proativo que eu criei foi morando com ela. Que eu vejo o jeito que ela lida com eles e o resultado que ela tem. Bom, e aí agora eu te pergunto, por onde eu devo começar a me tornar uma mãe proativa? Conversando, são grandes já, tá. Dá pra conversar. Aquelas opções que você coloca lá, que é os... O sax, no caso, não lembro se é o sax ou o que é que a gente perde deles, né? Uhum. O distanciamento emocional. Principalmente o distanciamento emocional na adolescência. Mas olha, se você for honesta, chega e tem uma conversa peito aberto. Olha, sinceramente, a gente aprende a dirigir, aprende a cozinhar, né? Faz curso para ser advogado, faz curso para ser professor. Ninguém tem curso para mãe. Você aconselha terapia? Porque ela vê o jeito que os dois são, ela até chegou a falar pra mim, eu acho que você... É, a terapia às vezes em grupo resolve melhor, né? Mas essa coisa de abrir o coração é muito bom. Nunca é tarde, viu? Nunca é tarde. A gente vê
transformações. Não, mas a gente vê. Mas veja bem, a mudança tem que ser dentro de você, né? Primeiro, tá? Tem que querer essa mudança. Ter o desejo, né, da mudança. Fala. Aí também, eu tenho duas filhas lindas, bem diferentes uma da outra. Então, a mais velha é a doce, obediente, faz, né, todo dia aquela menina toda certinha. E a mais nova, mais pimentinha. E quando a mais velha, né, tava crescendo, eu falei, poxa, acho que a gente tá acertando na educação. Mas o que eu quero dizer? Que cada filho, o pai tem que perceber, né? Cabe a nós essa percepção, essa proatividade, porque não é que eu estava acertando. Ela me ajudava a acertar porque era muito boazinha e a outra mais pimentinha. Então, quando veio a segunda de uma forma totalmente diferente, provocativa e sempre querendo desafiar, né, a nós... Pais, eu comecei a agir de uma forma mais reativa com ela. E isso só foi piorando nas atitudes dela. Né? Então, foi engraçado assim, a nossa percepção, porque a gente achava que estava tudo certo e veio a Ana para dizer que a gente não era a gente que estava certo. Era o temperamento da outra que faz. Né? Que... Isso fez com que eu pudesse olhar o todo, né, e começar a ter atitudes mais proativas, de mais atenção, conversa, atitudes mais no nível dela mesmo, não impondo, né, como eu gostaria. É porque às vezes assim, ó, você tem um filho, né, ele cresce, daí vem um nenê, aí você meio que perdeu a mão. Assim, opa, vou ter que começar tudo de novo. Tem casal que começa tudo de novo. Às vezes a diferença é grande, né? Tem diferença de 5 anos, 7 anos, hoje tem bastante diferença. E daí o que acontece? Às vezes você quer que o pequeno tenha uma reação, né? Porque o outro já está maior, independente. Ou o contrário, você infantiliza tanto, não quer que ele cresça, porque é gostoso ter um bebê em casa. Né? As duas coisas. Tudo tem que ter equilíbrio, é muito difícil. Muito difícil. A percepção dos, né, que são diferentes mesmo. Só assim eu consegui trazer, né, mais ela pra gente mesmo, pra atitudes. Né? Verdade. Cada um é cada um. A gente tem que ensinar pros filhos que cada um é cada um. Olha, é uma coisa tão antiga, né? Os 5 dedos da mão não são iguais. Não adianta, gente. Até no caso de gêmeos, um é diferente do outro, não adianta. Certo? E uma coisa que eu falo que eu acho que é muito importante é a gente tem uma mania muito errada de procurar semelhanças. Seu irmão fez isso, por que você não faz? A gente tem que procurar as diferenças. As diferenças. Até nos gêmeos. Nos gêmeos a gente erra menos. A gente procura mais diferença nos que são iguais, não, para saber quem que é o outro, quem que é, né? Quem que é um, quem que é o outro. Mas nos outros a gente fica procurando semelhanças. E nós não somos semelhantes, nós somos muito diferentes. Só um pouquinho. Uma mãe chega para mim e fala assim, mas eu criei todos iguais. Errou, tem que criar todos diferentes. São todos diferentes. É muito. Aconteceram comigo, que eu tenho as gêmeas, né? E aí elas são univitelinas. Então, assim, quem. Ah, são as gêmeas, né? Ninguém se esforça pra saber quem é quem. A gente sempre achou elas super diferentes. Elas estão ficando mais iguais agora. E eu vejo assim, eu tenho um problema, eu falo que eu tenho um problema. Tipo assim, no futuro, todo mundo fala, Lígia, elas vão depois vão separar de sala. Se continuar na primeira, acho que não, né? Sempre vai ser uma turma. Mas assim, eu falo que eu sempre gosto de vestir igual, isso daí não é bom, eu já sei que não é bom. Aí agora eu tô desfraldando. Aí isso daí já tá sendo até mais light pra mim, porque eu sempre mando pra escola, meu, é Ctrl C, Ctrl V em casa, né? A roupa é igualzinha ou é o mesmo modelo, muda a cor. Vou mandar as duas de sainha. Vou mandar as duas de sainha. Agora, tô mandando de qualquer jeito, porque uma vaza o xixi, aí volta diferente. Aí eu já tô tentando... Lembra que o xixi de uma vai ser mais fácil de segurar do que o da outra. E aí, assim, né? Uma só bate, a outra só apanha. Aí, a que apanha não sabe se defender. Então, assim, elas são totalmente diferentes. Só que eu gosto de provocar todo mundo, de deixá-las iguais. Pra todo mundo ficar assim, quem é? Eu falo, tenta adivinhar, né? Mas
Ah, eu adorei a professora. Primeiro dia de aula, ela pôs uma fita crepe aqui com o nome de uma. E nas costas, na camiseta. Fácil, gente. Uma semana já dava pra saber quem era uma e quem era outra, né? Henrique, qual a sua pergunta? Veja bem. Na situação quando o irmão mais velho traz a namorada. Ai, ai, ai. E o mais novo olha e fala assim. Eu tô com ciúme desse menino. Não, mas veja bem. É que eu fui acuado, não foi a esposa. Fui eu. E o mais novo fala assim. Mas de novo, aqui, não passa a semana inteira junto, agora tem que invadir a casa. Daqui a pouco vai jantar junto, vai pedir a mão, vai casar, vai me abandonar e acabou. Eu não aceito isso. Você vai permitir que ela entre aqui dentro? Vai permitir, filho. Um dia também você vai ter uma. Hã? Né? Apesar que o Davi tá só no judô por enquanto, né? Eu vou contar um negócio pra vocês. O dia que começaram a chegar os presentes da Adriana, que começaram a levar pro apartamento que ela ia morar, a Fabiana derreteu, encostou na parede assim, chorava. Sentou no chão, derramou, gente, derreteu igual um chocolate, assim, no calor. Sentou no chão e chorava. A minha irmã vai abandonar a nossa casa. Pensa bem, né? Eu dando graças a Deus, né? Tô brincando. Descontando uma promissória, né? Tem que brincar. Mas a Fabiana, Deus me livre, quando a irmã começou a namorar sério e o negócio foi pro casamento, ela chorava. Ela não se conformava que a irmã ia abandonar a casa. E na minha casa, levou o colchão pro meu quarto. Essa é a Fabiana, né? Se puder, ela põe todo mundo. Ela adora acampamento, acampar dentro, porque daí ela dá todo mundo, criançada, né? Põe ela lá no meio. Fala, tia. Minha dúvida é pro meu pequeno, de novo. Vejo muito ser ativo e ser proativo, muitas vezes vai muito do nível de provocação. E eu tenho me questionado muito quanto entender que ele está querendo depósitos quando eu tenho que chegar e impor alguns limites. Aconteceu uma situação essa semana que para mim ficou muito claro isso. Eu comecei a não trabalhar de manhã e fico mais com eles. Porém, na segunda-feira eu fui trabalhar e ele acordou, eu não estava em casa. Eu cheguei em casa 10 horas da manhã, estava minha funcionária desesperada, o Enzo assim, olha aqui, ele me arranhou inteiro, minha funcionária ele lançou até em mim. Eu olhei aquilo, falei, gente, mas ele não é assim. Olhei, não sei o que aconteceu aquele dia, eu fiz de conta que não tinha ouvido nada, abracei, falei, vamos para a natação, depois a gente conversa. Virou, transformou a criança. Hoje ele acordou e estava em casa. E a rotina foi normal. Porém, ele precisa também entender que ele não pode fazer isso. Então, assim, até onde vai? Eu quero chamar atenção, eu preciso de depósito, até a hora que eu tenho que... Não é assim. É aquilo que eles falaram, né? Gente, o equilíbrio não é fácil, não. Mas o meu equilíbrio é exatamente com ele. Quando tem que ser dura, incisiva, enquanto tem que falar assim... Agora, assim, ó... Deixa eu falar uma coisa pra vocês, ó. Se perder a estribeira, usa tudo que tem dentro do livro. Não deu certo, pega o livro e senta na cabeça. Depois que você sentar o livro na cabeça, se senta e conversa. Perdão, que a mãe é humana. Porque a mãe perdeu realmente, você conseguiu me deixar, né? Gente, porque nós somos humanos, ninguém aqui é super. Por favor, né? Mas posso falar uma coisa em relação a isso? Porque lá em casa, eu também tenho essa situação, que às vezes eu saio de manhã para trabalhar, quando não posso ficar com elas, é aquele desespero, né? E a gente acaba terceirizando na educação. Minha mãe ajuda e tal, e elas não querem, mas eu percebi que falta muita tranquilidade para elas saberem na noite anterior, ou se eu estarei em casa, ou se a vovó vai ficar, ou se elas vão para casa da outra vovó. Que é mais ou menos esse rodízio que a gente rotina. É, porque daí ela faz, ela esperneia à noite, ah, mas aí a gente conversa, daí ela entende, daí no outro dia tá ok. A gente e quando se eu não falo e elas são pegas de surpresa, aí dá aquele caos. É a surpresa, gente, assim, eles gostam, pequeno gosta de rotina. Mas até a gente não gosta de surpresa. É, criança pequena gosta de rotina. Vai lá, pergunta pra Gabi se um dia ela mudar a rotina da sala. É primeiro ano, mas eles estranham. Tem que ter aquela rotininha, né? Alguma pergunta mais? Pois não! Falaram dos filhos que estão sozinhos, até a hora a mãe está banando, né? Eu vejo isso um pouco na Ana Clara também, só que a Ana Clara é filha única, então não tem
assim, muito conflito com mais crianças. Mas às vezes eu percebo em algumas situações que ela é muito banana também, sabe? Ela deixa as crianças pegar as coisas dela, ela só olha. Já vi criança batendo nela, ela não revida. É, uma vez ela chegou bem triste de um passeio que foi na escola. E uma menininha, ela falou assim, mamãe, a fulaninha falou tal, tal coisa de mim. Né? E é uma característica física que ela tem, que ela nasceu com microtia e ela não tem a orelha. E eu, naquela... Mãe, quando fala no filho, né, escureceu minha vista, assim. E no auge da maturidade materna, eu falei assim, vira pra ela e fala que ela é feia. É. Aí ela falou assim pra mim, não, mamãe, eu não posso fazer isso, ela é minha amiga. Daí ela deu um tapa. Olha, é uma criança super, hiper amada, que as meninas adoram brincar com ela, porque ela é um doce. Então, é um temperamento, né, gente? O que, que vai fazer? Meiga! Eu vou falar pra ela, eu deixo ela ser. Ela? Se, na hora, se incomodar demais, ela vai revidar. Você pode ter certeza que eles criam um mecanismo de defesa. Pode ter certeza que o ser humano, para mecanismo de defesa, é fantástico. A gente não tem noção do que a gente consegue criar de mecanismo de defesa. Eles criam, pode ter certeza. Mas assim, para ela não tudo de boa, não incomoda. Sabe por quê? A falta da orelha dela nunca fez diferença na vida dela. Ela leva numa boa, todo mundo ama de paixão ela, os pais. Gente, criança amada, criança bem resolvida. Não tem bullying que vai mexer com ela, de jeito nenhum. Fala. Também está dando uma sugestão, porque assim, eu ouvi isso da minha mãe a vida inteira. E eu tenho mais ressentimento da minha mãe do que as pessoas faziam comigo. Ah, tipo, você é uma boba. Você divide tudo. Eu compro um estojo para você, eu estava no colégio público e eu tinha condição, as crianças não tinham. Então minha mãe vinha, me dava o estojo cheio de caneta e eu voltava sem nada para casa. É meu. Eu vou deixar de comer para dar para alguém. Temperamento é temperamento, né? Quem tem dois ou mais já sabe que são muito diferentes. Pra mim não, porque eu fui trabalhar em terapia, porque eu ouvi aquilo da minha mãe, não adianta, eu não sou igual a ela, e eu não vou. Eu era a maior da sala e eu apanhava aqui de nós. É, tem coisa que não tem como mudar. Não adianta, gente. É a maneira de ser de cada um, não adianta, né? A gente, quando tem dois, já percebe a diferença. Lembra que eu contei pra vocês na primeira reunião que a Adriana é aquela criança que não mexia em nada, não sei o quê, não sei o quê. Nossa, dá pra ter meia dúzia. Meu Deus, quando vê a Fábio. Né? Não ficava pedra sobre pedra em casa, né? Então eu falo assim. É, um é diferente do outro, não adianta. É, o que a gente procura fazer também é fazer com que a criança pense nas possíveis soluções. Então, bateu, filha, você está chateado? O que você poderia ter feito, né, no momento? O que você poderia ter conversado com ele? Enfim, estimular a criança a pensar nas possíveis soluções para esse problema. Na própria atitude, né? Na própria atitude. Ontem mesmo acabou de acontecer isso comigo. O meu mais velho também é um banana, só que ele começou a ter um mecanismo de defesa. E se ele devolve na mesma moeda, o pequeno acaba sendo até machucado. Aí ele tava lá deitadinho, os dois para dormir um do lado do outro, aí ele pegou e deitou no colo do pequenininho, o grande, deitou no colo do pequenininho assim, ele virou e deu três socos nele. Aí eu falei assim, escuta, por que você deu três socos nele se ele veio te fazer um carinho? Ele, ah, porque ele tem 3 anos. Ele falou assim, ah, porque ele veio me fazer carinho e eu dou soco nele. Eu falei, e você gostaria de receber 3 socos em vez do carinho? Ele, não. Eu falei, então por que você deu 3 socos nele? Aí eu peguei e falei assim, eu vou mandar e ele te dá 3 socos. Aí ele falou, não, já quase chorando. Aí eu falei assim, então você nunca mais bate nele e pede desculpa pra ele agora. E normalmente quando eu falo pra ele, pede desculpa pra ele agora, ela sabe, ele fica mudo e ele não pede. Você pode bater, porque eu já bati. Já deixei as perninhas dele com sangue pisado até ele falar. Porque ele é muito ruim. Ele tem uma ruindadinha assim. Não, é sério. É só quem vê que acredita, porque ela viu. Ele mas passa ele pediu, do limite. Pede, ele não pede. Ele não pede. Ele mas eu, ele não pedia. Ele ficava mudo. E ele chora apanhando, mas ele não pede. Nem pra mim, nem pro irmão, nem pra ninguém. 3 anos. Olha, posso dar uma sugestão? Nunca mais fala pra ele pedir desculpa.
Porque ele não vai pedir mesmo. Então, é uma forma que ele tem de afrontar. Mas o pouquinho que eu ele mudei. É. Até uma psicopedagoga falou pra mim: as maioria das crianças de hoje em dia tem TOD. Aí eu falei: o que, que é isso? TOD. Ela falou: transtorno opositor desafiador. É. E eu falei: se ele for TOD, você tá perdida. É. E o pouquinho que eu mudei de atitude com ele, eu toquei no coraçãozinho dele. Porque aquele momento que ela viu, todas as vezes que eu mandei ele pedir desculpa, ele nunca pedia. E eu acabava por obrigar ele a pedir até o final. Eu falei, me tornei uma mãe reativa. Mas aí eu vi que era errado. E aí eu falei desse jeito com ele, na hora ele falou, desculpa, eu nunca mais vou fazer isso. Mas se é muito difícil, se ele é reativo, de repente tem que tomar... se ele é TOD, se ele tem alguma coisa do TOD, né? Que 3 anos é muito novo para falar. Para falar que é TOD, né? É muito difícil. Mas assim, uma coisa que, sei lá, funciona bastante quando a criança tem um temperamento muito forte é o gelo. Dá um gelo. Mas é, e quando eu coloco ele de castigo, ela dá fala, um gelo. Deixa ele chorar, deixa até ele arrepender do que ele fez. Gelo é uma coisa, nossa, é um santo remédio. Aí eu ponho ele pra pensar, pra não bater, porque se eu pegar, eu bato até ele falar, e aí eu deixo ele lá chorando. Ele perde a voz de chorar, mas ele demora pra se arrepender. Mas ele se gosta de castigo, ele tem 3 anos. Não é um castigo, né? Eu acho assim, isso, por isso que eu falo, quando a criança tem esse temperamento, não adianta você ir pro embate, você vai ganhar fisicamente dele, você vai deixar ele roxo, com hematoma, mas isso não vai resolver, não vai educar. De jeito nenhum. Conversa, o gelo, né? Espera só um pouquinho que ela levantou a mão. E aí ele falou, não, porque ele entende o que é. É claro que ele sabe, tem noção. Fala, bem. A gente tem só o Bernardo de filho, e daí, quando chegou um certo momento na escola, começou. Ah, mas não sei quem que me bateu. Ah, mas não sei quem, né? Daí, até então, a gente nunca tinha lidado com essa situação. Daí, a princípio, a primeira coisa é, bateu? Bate também, né? Daí, opa, mas daí depois pensando, peraí, não dá pra gente falar pro filho bater, né? Daí, começamos a pensar assim com ele, ó, alguém te bateu? Então, você faz o seguinte, você não vai deixar? Ah, mas não sei quem, você corre? Ah, mas você quer dizer que chama a tia? Você segura a mão. Ah, mas é mais forte que eu, então você corre. Daí depois eu falei, bom, a gente tá tentando pra que ele não seja violento, mas até que ponto que tá certo também, porque daí o correr ele não vai se defender, Não, mas veja bem, aquilo que eu falei no começo, ó, ele vai, há pouco, ele vai encontrar mecanismos, tá? Se ele tá te colocando, de repente ele tá só querendo saber... da situação, qual seria a sua reação, entendeu? Ele está te testando. Porque, olha, a gente viu muita criança crescer e se tornar um adolescente maravilhoso e nunca foi violento. E talvez ensinar ele nunca. O que ele poderia fazer. É, a gente sempre fala para essa segurar a mão. Você tem que falar com a professora, porque isso que vocês estavam falando... Que é real mesmo, a Ana Clara é de um jeitinho, é mais quietinha, tem a criança que é mais banana, tem a criança que é mais malandrinha e tudo. Isso aí tem lá no nosso dia a dia, assim, em doses cavalares. Em todos os grupos humanos. A resolução de conflito com eles ali no dia a dia, de expor, mas seu amigo pensa assim, você pensa assim, tá certo isso, isso aí ajuda muito. Então, assim, pelo menos lá na escola, onde tem uma gama de personalidades, uma diferente da outra, a gente tenta nunca deixar passar batido uma criança que fez algo para outra que foi ruim. Então, aquilo, até aquela que é mais bananinha, digamos que foi o termo que vocês usaram, ela se fortalece, ela fala, não, aqui tem gente aqui falando que não é para fazer isso comigo também. Então, não em casa, é de um jeito, né, vocês têm só ela lá, a Ana, por exemplo. Mas na escola a gente faz isso e eles ficam muito bem. Até aquele que é mais malandrinho já dá uma... Isso, ó, chama a tia, mas não sei o que, a tia tá não sei onde. Então, você segura a mãozinha da criança, você não deixa, né? Fala assim, não, você tem duas professoras, sempre tem uma com você. Sempre tem. Elas não fazem nem intervalo, elas vão junto lá pra baixo, né, no intervalo com eles.
O que, que você vai dizer? É igual quando eles perguntam para vocês, mãe, como é que eu nasci? Quero ver, né? Fala. Professora, eu tenho procurado não agir com a reação que a criança teria na mesma situação. Alguma situação que uma criança batia na Laura, e ela veio me contar, e aí eu falei para ela, pronto, segura, forte. E não adiantou, eu falei, então você fala pra ela que eu vou lá e vou dar um soco na cara do pai dela. Aí, não, eu não sei se ela falou, mas esse homem até um me olha. Mas aí, assim, não foi uma atitude agora. Não foi uma atitude boa, porque eu agi de uma forma que uma criança de 5 anos teria agido, não um adulto. Aí depois a mulher falou, meu Deus, vai ficar louco. Mas pelo menos parou. Olha que boa ideia, gente. Mas eu já tive uma psicologia assim. A gente tava num brinquedo com pula-pula, o Lucas era pequenininho, e um moleque grandão pulando em cima. Olha, cuidado, tem criança, tá? Cuidado, tem criança. E o moleque pulando em cima. Eu olho, menino, cuidado, tem criança, pula devagar, pula do outro lado. E ele pulando em cima. Eu falei, se você continuar pulando aqui, eu vou pular em cima de você. Aí o Du, para que o pai dele tá do lado. Quer que o pai dele tá do lado. Agora, na vida, vocês vão encontrar pessoas que fazem isso? Vão, né? Não fisicamente, mas tenta puxar tapete, né? São terríveis, antiéticos no trabalho. A gente encontra, né? Então, a vida vai ensinando. Eu, graças a Deus, lá na escola, a gente não tem, por tanto de criança que existe, pelas diferenças de temperamentos que nós temos, as crianças são muito amáveis até. Tanto que quando chega uma criança nova no grupo, eles são bem acolhidos. Eles gostam de receber crianças novas, eles são acolhedores, né? E a gente, uma coisa que a gente enfatiza muito na escola são as diferenças. Entre os irmãos, entre eles na sala, para ter respeito, né, gente? Porque respeito é bom e cabe em todo lugar. Que nem as duas, estão com 2 aninhos, né? São pequenininhas, mas elas entendem bastante coisa. Muitas. Né? A Helena, ela é a caçula, né? 2 minutos, mas ela é a caçula. Ela bate muito na Laura, e a Laura não se defende. Eu falo a mesma coisa. Laura, bate na Helena. E a última palestra, se você falar pra não berrar, pra gente não falar não, assim, não, né? Só que no calor da coisa, até eu puxo o cabelo da Helena, tipo, né? Eu falei da outra vez. E assim, a minha sogra uma vez comentou, tipo assim, quando você quer, né, castigo, o cantinho do pensamento. A criança não entende. Mas que é, tipo, 1 minuto a cada ano. Então, você tem um aninho, você põe lá no cantinho 1 minuto. Tem 2 aninhos, você tem 2 minutos. Você resolve uma coisa? Eu não sei. Sinceramente, eu nunca fiz isso com meus filhos. Porque assim, tipo, teve nunca um dia fiz. Que eu tava tão nervosa que eu peguei a Helena, botei ela de castigo dentro do quarto dela. Eu vou levar pra mim, já falei. Vou levar. Não, Maria Augusta, depois eu me liguei. Foi o calor da coisa. Tem um portãozinho de cachorro dentro do quarto dela. Eu botei ela, você fica aqui, fechei o portão dela, comecei a chorar, tipo, queria sair. Eu falei, eu fiz uma merda, né, gigante, tô botando ela de castigo, mas no quarto dela, ela ama. O detalhe é justamente você não aprende algo. Às vezes você pensa que a gente tá conversando com criança de 2, 3 anos, mas a criança não tem a consciência. Ela tem sim, lógico que a gente vai ver seu vocabulário no nível da criança. É. Mas você colocar de frente, e você conversar, você entende, né? O que você fez com eu, foi isso, foi aquilo. Então você primeiro dialoga com a criança, para ela ter a percepção, na idade dela, de que aquilo que ela fez não teve uma boa consequência. Depois, então, por conta disso, você vai ficar aqui agora. Você vai pensar nisso que você fez. É, porque eu percebi. Quando eu pego, aí ela olha só chora lá no castigo. Risada, e a outra, né, chorando. Eu falo, ai meu Deus, o que, que eu faço, né? Eu tento ter equilíbrio, né? Mas é difícil. Mas o que tem aí? Botar questão de castigo sem explicar, só gera raiva. É. E a raiva gera questão. Você também tá tendo a outra.
ela puxou o cabelo da irmã e você puxou o cabelo dela, o que acontece? Você ensina que é assim que se resolve as coisas. E a criança, todos nós, né, aprendemos com tudo que a gente vê, ouve, sente. Então, se a gente dá esse tipo de exemplo, é esse tipo de atitude que ela vai copiar. Criança que bate na escola, normalmente apanha. Porque quando ela não apanha, ela não sabe como resolver de volta, ela resolve de outra forma. Mas o que me incomoda não é nem a Helena bater na Laura, é que a Laura não se defende. Calma. Gente, ó, ela não está sentindo aquilo como uma coisa ainda que agrediu. Uma hora que ela se sentir agredida, ela vai reagir. Pessoal, alguém mais? É, fala. Dependendo do motivo pelo qual ela bate na irmã, se for para querer a atenção que você dá para ela, ela não vai parar de bater. É. Olha, tem gente que assim fala assim, olha, enquanto eu não dei uns tapas, ele não sossegou. Porque a criança quer toque. Toque físico. Toque físico é afago, é tocar, é pegar, pôr no colo, amassar, né? Eles precisam de toque. E às vezes eles fazem tanta coisa, falam assim, ó, foi dormir de bunda quente, porque enquanto não levou uns tapas, não sossegou. Ganhou toque, vai quietinho pra cama. Né? Mas, gente, é uma coisa impressionante. Isso que eu falo, a gente tem tantos mecanismos, tá? A gente não entende como que pode um cérebro funcionar desse jeito, porque eles encontram formas de... se a gente for pensar na parte fisiológica nossa, né? Se você não está bem do estômago, você vomita, tem febre, é tudo reação fisiológica que você tem. E o emocional, o psicológico é do mesmo jeito, só que a gente, né, não tem, de repente, como medir. É igual a inteligência emocional, não tem como medir. A gente mede QI e não mede QE. O dia que alguém descobrir o teste do QE, vai ficar milionário, né? Porque não tem o teste de QE, certo? Então, a gente sempre tem que acreditar que o ser humano, ele é perfeito. Ele é perfeito. Se a Ivy está apanhando o Theo, um dia o Theo vai ser o maior amigo dela. Se a Ana não reage, ela é um doce, todas as crianças procuram, né? E aí a gente vê os estereótipos, de repente, né, os perfis já desde criança. Mas, gente, ninguém é pior ou melhor que o outro. Nós precisamos de todos esses seres diferentes. O que faz uma equipe legal? O que faz uma família animada? Um diferente do outro. Você vai lá, todo mundo igualzinho, já pensou? Né? Todo mundo vestido vermelho, todo mundo de amarelo. Deus, livre, guarde. Porque eu acho que muitas vezes a gente, como mãe, a gente se coloca no lugar, né? Então, você gostaria que ela tivesse a sua reação, né? Então, é a reação que você acha que é certa, mas não a reação que ela está precisando ter. Já tomei várias lições de moral também por causa disso. Mãe, o problema é de quem? É meu ou seu? Eu falei assim, então por que você tá brava? Aí é muito madura. Eu tenho 5 anos. Mas eu acho ela que eu acho que eu acho que uma situação que a gente tem que pensar bastante é que você analisar o temperamento do seu filho e trabalhar em cima desse temperamento. Porque você ser moldado naquilo que você não é, gera muita raiva, muita ira, te desloca, te faz fazer, de repente você fazer uma criança ser aquilo que ela não é, ou quer que você, que seja como você é, gera muita ira, muita raiva, e machuca. É remar contra a corrente, contra a correnteza, gente, contra a natureza humana. Eu sempre falo assim para os professores, quando a gente sempre fala assim, a natureza humana, a essência, a gente tem que trabalhar a favor da essência. E cada um, dentro das suas diferenças, do seu temperamento, tem uma essência, né? Mesmo sendo irmãos, eles são diferentes, não adianta. E eles vão conquistando o espaço dele, o Bernardo vai aprender a se defender. Ele é super querido pelos amigos também, todo mundo gosta. Olha, eu tenho um exemplo, saiu agora da escola lá o Lucas, né? Eu falo dele porque é meu neto. O Lucas terminou o 9º ano. O Lucas nunca entrou em briga de colegas, nunca. É o temperamento dele. Mas ele vai lá no grupo de jovens da igreja, ele é super querido por todo mundo. Onde ele vai? Nossa, nós encontramos sábado lá, a coordenadora dele lá na palestra que a gente foi...
Nossa, que menino, todo mundo tá encantado com ele. É o temperamento dele. Às vezes tinha uma briga, não sei o que, a gente perguntava, Lucas, você viu alguma coisa? Eu não, nem vi. Entendeu? É assim, nem via. Então são temperamentos diferentes. Tem gente que vê tudo. Tem criança que vê coisa até que não existe, né? Vê. Mas também, às vezes, eles vão, conto para vocês, porque eles querem atenção. Olha, se eu contar para minha mãe que aconteceu isso, ela vai me dar um pouco mais de atenção do que se eu contar que foi tudo bem. Né? E às vezes, estou precisando de uma conversa, estou precisando de um diálogo. Né? Isso é essa questão da conversa, né, Adriana? Que tinha, nós estávamos com vontade de fazer um EPA com essa questão das reações das crianças, né? É, a gente já até conversou um pouquinho com uma psicóloga que eu gosto também, né, Lu? É. A gente pensou em alguma coisa, essa questão mais de comportamento, de gestão de comportamento. Nós temos várias psicólogas aqui, tem a Juliana, tem a Lu, Luciana, quem mais? A psicopedagoga, né? Quem mais? Que é? Não, já não está mais aqui. E a mãe do Davi. A mãe do Davi, que é também. É, ela tem um trabalho bem legal também. Eu acho que nós temos, assim, várias, né, sugestões aqui da gente poder trabalhar. Gente, falar de filho... Compartilha. Isso é importante para aquela mãe lá que está tendo bastante dificuldade. É que assim, eu fui receber uma orientação uma vez de praticar um abraço de 40 segundos com as meninas, né? Já tem quase um ano que eu comecei a fazer isso. E foi assim, transformadora, maravilhoso. Então você abraça ali, aquele momento com eles, né? E assim, de olhos fechados, e 40 segundos. E elas pedem para... No começo a gente contava. Agora a gente já tem assim, coisas nossas que você pode trabalhar também. Por exemplo, A gente tem piadinhas depois disso, quando termina, uma coisa só a sua e delas. Perguntar também, por exemplo, filha, você se sente amada por mim? Em que momento do dia você se sentiu mais amada? Você vai criando histórias, você vai percebendo também o que é importante para a criança das atitudes que você tem durante o dia. Eu falo isso de experiência, porque eu coloco, trabalho isso em casa e funciona bem. Então, isso do abraço de 40 segundos... É, eu recebi um vídeo que fala que nós abraçamos errado, nosso abraço é... É relâmpago, né? É raio, né? Dá um abraço e sai, né? Não satisfaz aquela necessidade do contato, né? É. Isso mesmo. Fala, querida. Eu e a Ana Clara, meu marido também, a gente tem gente muito próximo. Então, tem muito toque, tem muito abraço, tem muito beijo, tem muito eu te amo. Até às vezes eu pergunto, eu já falei que eu te amo? Sai, várias vezes, né? E uma coisa que a gente faz, que ela gosta muito, é... Pouco antes dela ir pro quarto dela, eu arrumo ela lá, ela escova o dente, põe o pijaminha, ela já sabe, ela já pula na minha cama. E ali a gente conversa uns minutos, eu pergunto do dia, e ela conta história da escola, dos amigos e da dança, que ela gosta muito de balé. Mas uma vez ela fez uma comigo, ela tava deitadinha, eu de frente para ela, assim, ela pôs a mãozinha no meu rosto e eu naquele momento, né, o amor transbordando, né, eu falei, ah, como me amo. Ela fala para mim, mamãe, sua cara parece daqueles cachorro velho com a bochecha caída. Podia dormir sem ela, né? Aí eu fiquei assim, arrasada. Tá bom, gente, olha, foi muito bom, né? Estamos aí à disposição, vamos ver uma nova data para o nosso novo encontro, né? E daí a gente vai lançar então essa pesquisinha para a gente ver, né? De repente os assuntos aí de interesse, tá? Que nós temos de todas as idades, daí a gente vai pesando, mas o bom é que nós vamos... Você tem uma vida inteira para discutir sobre isso, né, gente? Graças a Deus, né? O tempo passa, o tempo voa, os problemas continuam. Porque nós somos seres humanos vivos, graças a Deus, né? Gente, muito obrigada, então, pela atenção de vocês, tá? Espero... Espero que vocês venham no próximo. Ó, uma coisa que me perguntaram, se poderia, de repente, trazer, né...
parentes, trazer gente que de repente tem uma amiga que gostaria, fica à vontade, tá? Sempre tem lugar, né? Nem todo mundo pode. Mas vamos ver então o nosso próximo. Se Deus quiser, logo, logo estaremos novamente juntos, tá? Muito obrigada. Eu sou a Lígia, moro recentemente, né, em Londrina. Para mim tudo é novo, inclusive a maternidade, né? Eu sou mãe gemelar de duas menininhas de 2 aninhos. E desde quando eu mudei para Londrina, eu tive um negócio assim, não sei, passei em frente à Premier e falei, meu, tem que ser lá. E realmente eu acertei, né? Eu vejo que é uma escola que realmente aproxima, né, Maria Augusta? Aproxima, a gente tem muita dúvida, sempre vai ter dúvida, né? Maternidade é um negócio muito louco, que a gente fica sempre, ai meu Deus, será que eu tô errada, né? Se culpando. E é legal, porque aqui a gente trocou bastante experiência, né? O que é a dúvida de um, às vezes não é pro outro. A dúvida de um, de repente, é a dúvida de todo mundo. E assim, eu acho bem legal, eu pretendo participar de todas as... todos os EPAs, né? Bem legal. Bom, meu nome é Araceli, eu tenho 2 filhos na Premier, um de 1 ano e um de 4. E eu acho que esse contato da escola com os pais é muito importante, até pela facilidade de quando a gente enfrenta uma dificuldade, a abertura que a escola tem, a abertura que a Maria Augusta e as outras meninas têm, de nos acolher, de nos orientar. E o EPA, eu acho que está se demonstrando um programa muito bacana, no sentido de que a gente verifica que aqui tem crianças com os mesmos problemas, com alguns problemas que a gente ainda não imagina, mas que a gente também vai enfrentar, outros que a gente já enfrentou, então a gente pode dar uma orientação também, e principalmente absorver muito da Maria Augusta, que tem muito para contribuir, que tem muito para ajudar, que tem muito para nos orientar pela bagagem que ela tem. Eu acho que essas ações do EPA vêm para ajudar a gente nos desafios do dia a dia. Eu acho que a gente, os nossos filhos hoje estão passando por um momento de muita mudança, com as novidades que temos aí, e a gente deixar essa responsabilidade só para a escola nunca, não dá certo. E eu acho que essa orientação ajuda muito em como criar estratégias. Eu tenho 2 filhos, são extremamente diferentes, então assim, ter esse tipo de conteúdo e poder contar com essas informações para lidar melhor com esses seres humanos que são diferentes, eu acho que vai fazer a gente construir pessoas melhores no futuro. Assim, acho que garantia que a gente vai acertar? Talvez não, mas é sempre essa busca por fazer melhor, sermos cada dia pais melhores, e o conteúdo está sendo extremamente relevante para parar para pensar em como fazer isso e fazer um dia a dia um pouco diferente.